Boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso Ter Estilo. E hoje a nossa tarde está para lá de especial. Não é isso, Isis? Muito boa tarde. Boa tarde, Natasha. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Melhor agora, né? Claro, com certeza. Hoje, mais um pouco de beleza. Não é? Não só beleza feminina, mas também masculina, né? Você que está em casa, ó, não precisa arrancar os seus cabelos, porque ele já está aqui com a gente, não é, Isis? Hoje o Ter Estilo tem a honra de receber um dos mais renomados cabeleireiros aí do Brasil, Rodrigo Della Lastra. Tudo bem, Rodrigo? Tudo, gente. Boa tarde. Muito bem-vindo. É um prazer ter você aqui. Muito obrigado. O prazer está sendo meu. É, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre dicas, cursos, claro, o profissionalismo do Rodrigo e também mitos e verdades. Eu acho tem aquela que... dúvida em casa? É, tem dúvida. Fica ligado. Exato. Vamos esclarecer tudo hoje. E ainda, Isis, o Brasil tá em festa, a Copa do Mundo. A gente vai mostrar os penteados e os looks, não é? Claro, separamos coisas legais, né, Natasha? A gente quer amanhã a torcida estilosa. Organizado, torcida organizada, povo caloroso, o Brasil já é, né? Agora unindo tudo, né, Rodrigo? Melhora. Aí o melhor é a torcida estilosa. Isso mesmo. Rodrigo, mais uma vez, muito obrigada, tá? Bom, para quem ainda não conhece o Rodrigo, é claro que muitas poucas pessoas, né, não conheça. Rodrigo, conta pra gente um pouco da sua trajetória. A gente sabe que não é pouco tempo, são 48 anos de história aí, né? Começou com o seu pai. Conta um pouquinho pra gente. O Della Lastra começou com meu pai, Rafael Della Lastra. Na verdade, começou com a minha avó na Espanha, que era profissional cabeleireira. Aí ensinou meu pai. Meu pai veio pro Brasil há 48 anos atrás. E nesse período trabalhou em alguns salões. Salões como o Jambert, que na época era famoso do Rio de Janeiro. É, trabalhou, se não me engano, um período no Jacques Janine também, que são nossos amigos, né? Um abraço pro Jacques, pra Janine. É engraçado, as pessoas acham que, só te cortando um pouquinho, é Jacques Janine, é Verte, não sei, não tem amizade. Tem amizade, não, ao contrário, tem. Ao contrário, tem muita amizade com todo mundo, L'Officiel, os Cassolari também. Uma troca de experiência, tipo Marco Antônio de Biagio, Celso Camura, todo mundo. Então é muito tempo de mercado. E a gente, meu pai abriu um salão depois de um período no Jardins, na Bela Sintra, quase esquina com Oscar Freire, e ficou lá durante muitos anos, mais de 30 anos. Que era maravilhoso, por sinal, já frequentei bastante. Muito legal. E aí lá, depois de um tempo, a gente passou... Eu abri um salão no Morumbi, o meu irmão Rafael abriu um salão em Miami, né? E aí meu pai estava com a gente em todos. E nesse período todo, meu pai acabou passando o ponto do salão do Jardins pro Hotel Fazano, que depois acabou que eles iam fazer uma entrada pela Bela Sintra, pro Hotel Fazano, que é na Rua Vitor Fazano. E aí depois acabou que eles não fizeram, não sei porquê, meu pai acabou se aposentando, mudou pra Espanha. Meu pai mora lá hoje, é super ativo, super bem, fez o caminho de Santiago de Compostela aí 3 vezes, 800 quilômetros, né? Isso. É. Aí o pessoal fala, pô, mas com 74 anos, 75, 76, fez o caminho de Santiago de 800 quilômetros andando. Eu falei, meu, é fácil. Como assim é fácil? Olha, se eu chegar com 76 anos, bem de saúde, com dinheiro normal, né? A gente tá aposentado. Trabalhou, né? Nada não tem, mais justo. Não tem que se preocupar com dinheiro porque tá aposentado, já tem um dinheiro. Tem 6 filhos, todos têm mais de 25 anos de idade, trabalha, tem vida própria. Feita, preocupar já. Pra quê? Meu, tem 3 ex-mulheres, já tá separada das 3. Meu, você tem tudo isso já tão arrumado, você não tem que se preocupar. Que se eu não tivesse nenhum problema, eu também andaria 800 quilômetros. Ele só que... tá certíssimo. É, enfim. Mas assim, a gente pode dizer que seu pai montou uma dinastia? Acho que são 6 filhos, são 4 são filhos. Cabeleireiros, não é? Exatamente. Hoje, nós somos os cabeleireiros mais famosos do Brasil para cabeleireiros. Então, hoje, são referência, né? Para cabeleireiros, sim. A gente tem 3 milhões e 200 mil DVDs de ensino vendidos para profissionais. 3 milhões? 3 milhões e 200 mil. É muita coisa. É muita coisa. Rodrigo, eu acredito também que muita gente não saiba, enfim, a origem aí. É, você comentou que seu pai começou na Espanha. Sim. É, eu não sei, né? Antigamente era muito diferente de hoje. Fazia-se curso. Como que ensinava cabeleireiro? Um ia lá, tentava, testava e virava cabeleireiro. Porque hoje tem escolas, tem referência e tudo mais. Sim. Antigamente não existia isso.
Hoje a gente tem escolas, institutos, inclusive faculdade de cabeleireiro com diploma, igual médico, advogado, normal. Que é o quê? 4 anos que dura? 3 anos. 3 anos. Né? Se eram 2, agora para 3. Tem cursos. Exatamente. Mais, né? Eu costumo dizer que assim, a profissão de cabeleireiro tem uma briga muito grande, porque eles querem que tenha uma regulamentação da profissão de cabeleireiro, etc. O que eu acho muito difícil, porque hoje, o que que acontece? Como uma pessoa vira cabeleireiro? Se vocês forem no meu salão, vocês duas, ficarem lá um mês, você já vai virar gigante. Já vai saber lavar, varrer o chão do jeito que tem que ser no salão, fazer uma massagem no lavatório, fazer uma hidratação. Passou mais um mês, já sabe escovar. Passou mais dois, sabe aplicar uma coloração. E assim por diante. Então, a profissão de cabeleireiro acaba que, como não existia uma faculdade, não é regulamentado, né? Então, qualquer um podia virar cabeleireiro. Não é igual o médico, precisa fazer uma faculdade para virar. Então, hoje, todo mundo que tinha, na verdade, se você é cabeleireiro, ah, minha prima vai me ajudar um pouco, a outra vai me ajudar. E por comodismo, acaba ficando na área. E aí acaba aprendendo, então isso acaba proliferando muito rápido. Entendi. Também acho que é um pouco de dom também, né, importante. Assim, é curiosidade, vamos resumir? É dom. Vamos resumir, pra você ter uma ideia. É curiosidade, dom, tudo porque junto. Senão vai ficar tudo a mesma coisa, não é? Mas é o que eu te falo, eu vou te dar um exemplo bom, já que a gente tá na época da Copa. Pra ser o Neymar, precisa ter dom? Precisa ter dom, ele faz gol, ele é fantástico. Precisa ter esforço, é um conjunto. E pra ser jogador de futebol? Olha quantos times tem de primeira, de segunda, de terceira divisão no planeta inteiro. Você não precisa ter tanto dom para jogar bola. Tudo bem que passa por uma peneira, uma seleção. Uma sorte aí. É, mas muitos jogos não são bons que nem o Neymar. Senão todos seriam Neymar. Então existe... Como todas as áreas, né? É, entendeu? Então, quer dizer, na minha área também existem muitas pessoas que não são tão bons, mas que tá lá, faz um misto. Mas é aquele tal negócio. Qual que é o salário do Neymar? Qual que é o salário do cara que trabalha na terceira divisão, que joga lá pelo time que eu nem sei o nome? Diferente. E você sempre quis ser cabeleireiro? Sempre quis seguir os passos do seu pai? Ou você tinha outro sonho antes? Então, na verdade, pelo próprio preconceito da sociedade, né, jamais uma criança normal, né, homem, falar, eu quero ser cabeleireiro. Tudo bem, às vezes como se espelha homem no pai. Balé, né? É, exatamente. Às vezes se espelha no pai e tal. Quando eu tinha 14 anos, meu pai falou, se você repetir de ano, você vai trabalhar comigo. Meus pais eram separados. Primeiro semestre eu tirei tipo 3 de matemática, sabe assim? Eu não sou ruim de matemática, fazia bagunça. Aí meu pai falou, se eu repetir. Aí no terceiro eu já tinha repetido. E aí meu pai me colocou para trabalhar no salão com 14 anos de idade. Nossa, super bom. E aí com 18, porque ia terminar com 16, 17, com 18 eu terminei o terceiro colegial. E aí quando eu terminei o terceiro colegial, todo mundo, eu já era cabeleireiro há 4 anos, formado, já sabia tudo. Mas aí você gostou mesmo. Gostei. Porque senão você também não teria ficado. Não, gostei, né? Deu tudo certo. Uhum. Primeiro, você, claro, você já tem na sua cabeça que você o preconceito cresce? Meu não existia. Por quê? Meu irmão era cabeleireiro, não era homossexual. Meu pai era cabeleireiro, não era homossexual. Então eu sou cabeleireiro, não sou. Então já tinha na minha cabeça aquela coisa, né, de tipo, não ter problema. O preconceito, na verdade, vem de fora, né? E na minha vida nunca teve problema nenhum, a gente foi lá e fez. E uma coisa que é curiosa, que é muito engraçado até, é pra dar uma dinâmica aqui. Que todo mundo fala assim, pô, o cabeleireiro é homossexual, né? Um exemplo, né? A verdade não é que o cabeleireiro é homossexual. Em todas as áreas tem homossexual. Só que as pessoas não podem assumir que são homossexuais. Na área da beleza, da moda. É claro, é imagina, eu vou lá no urologista olhar meu pipi. Aí o cara chega pra mim lá e fala assim, ai, vem cá, entra aqui, tira a roupa pra eu ver. Tira a roupa, eu vou sair correndo, cara. Não tira a roupa pro cara ver. Você concorda? Essa então é o boa. Cara não pode necessariamente assumir que ele é homossexual e falar como homossexual e gesticular como homossexual. Os caras vão tudo embora, vai perder todos os clientes. Exatamente. É que a beleza, ela abre portas, não tô dizendo pra homossexual, facilitou as pessoas, os homossexuais se expressarem melhor. É, ele pode ser o que ele quiser. É uma parte pode boa ser da pessoa, beleza, moda, então tem uma abertura maior. E vem cá, né? Eu amo fazer cabelo com gays, homossexuais. Eles divertem a gente. Normalmente são mais descolados, são mais pra frente. São, eu concordo, né? Também. Nada de preconceito, não, nada disso. Ao contrário, no meu salão tem, todo lugar tem normal. Ao contrário, viajei 3 anos, né, com o Tiagão, que é meu amigo aí, fazendo escova, trabalhando com a gente. Isso é normal. Mas isso você vem já de uma cultura com mente aberta, em relação a homossexualismo, em relação a vários tipos de preconceito, né? Tá.
Rodrigo, para você, com o histórico do seu pai, foi difícil em relação à sua jornada como cabeleireiro? Porque hoje você é extremamente renomado, conceituado, faz cabelos aí de famosos. Foi difícil, para você é difícil, foi difícil permanecer nisso? Porque você herdar algo dos seus pais é uma coisa, você permanecer com isso... Tem uma responsabilidade. A responsabilidade é muito grande. Então. Na verdade, quando as pessoas pensam em salão de beleza, em cabeleireiro, tudo isso, elas pensam no quê? Você atrás da cadeira fazendo um cachinho, cortando um cabelo. Hoje, o que acontece? Meu pai iniciou a gente na profissão de beleza, só que salão de cabeleireiro é muito sofrido, porque você tem que estar lá disponível das 9 da manhã às 9 da noite, mesmo que não tenha cliente, porque se a cliente chegar, você tem que estar lá. Porque o problema não é ela chegar, você não tá lá fazer com o outro. Fez com o outro, você perdeu 100, 200 reais, tudo bem. Você tava com compromisso. Mas tem uma fidelidade, né? Porque se ela fizer com o outro e gostar, você não perdeu 200. Você perdeu, você perdeu 20, entendeu? Você perdeu 20 mil reais em 3 anos. Então o problema é exatamente esse, é você ela fazer com o outro e às vezes gostar, né? Então o ideal é que você esteja sempre lá disponível para cliente. E dentro disso, não é só salão de beleza. Hoje, para você ter ideia, o De La Lastra, tá? A gente tem a coleção de DVDs, que são 3 milhões e 200 mil DVDs vendidos. Gigantesca coleção, por sinal, né? São 45 DVDs diferentes, com temas diferentes. 45 temas. 45 temas. Administração, de salão 1 e 2, colorimetria. Até a parte de administração você... Você ensina como ser o melhor em seu salão ainda. Você dá ainda dicas disso. Marketing. É assim. Marketing, cortes. Eu sou o diretor de todos os DVDs. Entendi. Então, dentro dessa direção, por exemplo, cabelo afro e étnico. Não sou eu que faço. Então, eu contratei um profissional fantástico, maravilhoso, marido da Vanusa, muito legal. Ele foi lá e fez um trabalho. Só que o que eu faço? Eu vou lá num lugar mais simples, numa comunidade, onde tem, pega o profissional, a gente paga um cachê grande, o cara vai lá e faz um trabalho pra gente. E eu faço a direção de corte, de edição, pra tá tudo do jeito que quem compra tem que assistir. Maquiagem, eu chamo. Administração, o Carlos Oristânio, que é meu sócio, gestor principal lá da faculdade Unixul, né, da universidade, tem a faculdade de cabeleireiro lá. Então ele vem e faz a parte de administração. Então não necessariamente a gente faz 100% das coisas. O que eu não faço bem, eu contrato pessoas que fazem super bem. Mas não significa que não faça bem que não entenda. Não, entendo tudo. Não tem nada até a ver. Manicure. Manicure só entra no salão se eu aprovar o teste. Eu abro, levanto, faço assim, se limpou direito com palito, como que tá, olha embaixo da unha, do lado. Se você não souber fazer, como é que você imagina, vai cobrar? Imagina, eu já chego lá. Alguma coisa, você não sabe fazer. E é assim, a manicure vai fazer um teste para eu ver a unha. Eu quero ver a unha antes. Pra ver se a unha já tá picada, mordida, se já puxou uma pelinha. Pra depois a manicure... Não, essa pelinha já tava. Então eu olho tudo. Se eu tô na dúvida, eu bato uma foto com o iPhone. Aí ela vai lá e faz. O que que eu quero? Eu quero uma unha vermelha e uma francesinha. Aí vai lá, faz, volta, eu olho. Pô, legal, tá aprovada. Aí eu vou ver. Depois que tá boa a mão, aí eu vou ver quanto tempo demorou pra fazer. Entendeu? Ah, e eu já aviso. Não adianta vir me falar que o esmalte estava duro, o esmalte não estava bom. Se não está bom, você não usa esse, usa outro. Você não tem a desculpa. Já estou, meu. Assim, você é bem criterioso, né? Até porque é algo... É um nome, muitos anos, tem uma qualidade, né? É nome, e as pessoas estão ali para comprar. E por falar em pessoas, esses DVDs, que por sinal, realmente, a gente já falou aqui, é muita coisa. Uhum. São muitos os temas. Uma pessoa leiga, tá? Sim. Consegue ver, não que vá sair um profissional ali, uma pessoa leiga que está assistindo ali agora, gostou do jeito do Rodrigo, das dicas do Rodrigo, quero comprar. Sim. É possível... Compra e aprende tudo. Aprende. Então é do mais experiente até aprende. Um leigo. É para todos os níveis. É para todos os níveis, porque assim, são 45 DVDs diferentes, uma coleção com 20 e uma com 25. Ó, não tô fazendo propaganda não, tá? Não, só explicando isso mesmo. Não, é curiosidade mesmo. A gente quer saber. É assim. Até porque a gente pode comprar coisa. O DVD tem. O DVD tem de maquiagem 1 e 2, como escovar o cabelo, mas não é escovar. Como fazer um cacho como o seu com a escova ou com o Babyliss. Só que com a escova dura 2 dias com o Babyliss, depois dois o tempinho dias? Cai. Ah lá, bom dois saber. Dias. É, porque a escova ela tem metal dentro. Então você... Ah, térmico, né? Isso. Ah. Então, por exemplo, para fazer um cabelo, seu cabelo durar mais, você pega o cabelo normal, passa mousse, escova ele reto, depois pega o Babyliss, o modelador, né? Ou a escova e aí você faz.
Como ele tem a mousse por baixo, quando você deixou ele liso, o cabelo fixa e dura muito mais. Ó, meninas, já começou uma dica. Poxa, você entendeu? A primeira dica do dia. Então isso tem um monte de... Quando a pessoa vai passar mousse no cabelo, às vezes você passa mousse, né? E aí fica aquele empelotado, a gente fala, né? Tipo, a mecha do cabelo fica muito grossa na hora que você passa o mousse. Aí dá a impressão que você tem menos cabelo do que você tem, fica um monte de cacho gordo. Então você pega silicone de cabelo, passa um monte e depois passa a mousse por cima, aí penteia o cabelo, aí você vai secar. Os cachos ficam todos soltinhos. Então, gente, aí tem mais um monte de outras coisas. Dicas e dicas, né? Porque o que acontece? A gente está explicando lá para quem é profissional. Só que às vezes a pessoa, assim, ela é maquiadora, mas ela não conhece aquela técnica ou aquele produto. Uhum. Então eu preciso explicar como se ela não conhecesse. Então é tudo muito didático, muito passo a passo. Lembrando que a gente vende para o Brasil todo. São mais de 1000 meninas de telemarketing que vendem. Nossa. Aí você fala, 1000, Rodrigo? 1000 é mentira, né? O cara é mentiroso. Eu nunca vi. É assim... Existem centrais de telemarketing, né, de salas 4x4, que tem lá 10, 15 meninas. Então, qualquer pessoa no Brasil que tem um telemarketing, vende pra gente. Então, a gente tem telemarketing espalhado no Brasil todo. Tem telemarketing Recife, Manaus, Guarujá, São Paulo, São Vicente, tudo quanto é lugar. Então, se a sua tia lá de Manaus tem um telemarketing, ela pode vender nosso kit de DVD. Então, como funciona? Ela entra em contato, ela tem autorização para vender. Cada kit que ela vende... ela vai vender em 10 vezes sem juros no boleto. Entendi. Só que daí ela vai ligar pra gente, vendi um kit. Qual é o nome da pessoa? Renata de Manaus. Aí, dona Renata, a senhora quer o kit? Tá aprovada a compra? Tá aprovada. A partir do momento que tá aprovada a compra, você recebe à vista a comissão da venda. Ah, o parcelamento é com você. O parcelamento é comigo. O parcelamento é de vocês. Exatamente. Ah. Entendeu? Se ela pagar ou não pagar... A inadimplência é minha, porque a gente só vende para quem também tem o nome limpo. Entendi, não tem o nome claro. Limpo, pega do amigo, pega da mãe, da tia, da avó, pode pegar o nome de quem pode quiser. Comprar. Rodrigo, como foi esse caminho do salão para começar a dar aula? Então, tem uma transição bem grande, tá? Aí eu vou falar responder a sua pergunta e aí eu vou voltar um pouquinho só no que eu ia falar, tudo que tinha hoje o De La Lace, que as pessoas pensam que é cabelo. Então, assim, a transição, na verdade, surgiu pela necessidade financeira. Eu trabalhava no salão de cabeleireiro, mas é muito difícil fazer clientela. Porque quando você está num salão de shopping, tem muito giro. Então você acaba aprendendo mais rápido porque entra muita gente nova, né? E outro, salão de shopping, às vezes, não é tão caro como o De La Lastre, etc e tal. Então a cliente entra, é um preço mais acessível, ela vai lá, faz o cabelo rapidinho, gostou, não gostou, vai embora, acabou. Quando você tem um salão de rua, como era o De La Lastre, como é hoje, você tem que acertar, porque um salão de rua, normalmente você pega mais clientes... né, da região, etc e tal. E a gente tinha um problema hoje muito grande, que tudo foi se juntando, que foi o quê? Como eu era muito novo, eu não ia tanto para a mídia. As pessoas acabavam pegando outros profissionais para colocar na mídia. Né? Os que estavam na época, quando eu comecei há 20 anos atrás, tinha outros na crista da onda. E aí eu ia sempre atrás da mídia, a mídia, não, só mais um pouco. Não passa credibilidade por ser novo. Entendeu? Hoje eu tenho 38... entendeu? E se eu colocar um gel no cabelo, fizer a barba como fiz hoje e tal, acaba passando um pouco mais novo. Imagina 20 anos atrás. Tinha cara de 15 anos de idade. Até porque não tinha experiência também, e tinham muitos outros no meu local, né, no meu lugar. E aí o que acontece? Eu fui dando aula, eu e meu irmão Rafael, a gente começou a dar aula há 20 anos atrás, para uma escola, a primeira aula que a gente deu foi para uma escola que chamava Semper Bella, que era uma loja da Embeleze, que é a Embeleze hoje famosa de produtos mais populares. E aí, dentro disso, a gente começou dar aula, e aí começou a entrar um dinheiro, porque a aula se acaba ganhando até às vezes mais do que no próprio salão. E aí a coisa foi indo e começou com esse segmento também de dar aula. E hoje, 17 anos depois, imagina, hoje a gente faz muita aula, uma média de 200 eventos por ano. Eu tava vendo. 70 cada irmão, exatamente. Mais são de três mil irmãos. Eventos nacionais e internacionais. Mil foi só eu. Você, né? Você. 17 anos. Shows, mega shows, está presente na Hair Brasil. Viaja o Brasil inteiro, as feiras inteiro, a gente né? faz uma média de 30 feiras hoje por ano, né? Mas indiscutivelmente a feira com maior qualidade, com maior teor de nível profissional é a Hair Brasil. É a Hair Brasil, a gente tem outras, mas daí nas outras entra um público de tudo quanto é tipo, né? Que tipo não é cabeleireiro, não é maquiador, entra a gente só para pegar brinde, né? Exatamente. A mais profissional hoje, que tem mais qualidade técnica, que é mais conceituada para os profissionais que realmente entendem do mercado, é a Hair Brasil. Gigantesca, né? Gigantesca, muito grande. E, assim, a qualidade técnica para mim importa muito, né?
Então, quanto mais você vai nos lugares, você vai aprender, mais você vê. Hoje o De La Lastra tem os DVDs, a gente monta viagens com cabeleireiro para a Europa. Então, por exemplo, em fevereiro passado, eu levei 68 cabeleireiros para Paris, eu e meus irmãos, o Rafael e o Francisco. 68 cabeleireiros para Paris, no Hotel Hyatt, que é um hotel 5 estrelas, com café da manhã incluso. O quarto já era duplo, porque às vezes é quarto quadruplo, porque ficar em dois é mais caro. Já sai daqui para um quarto duplo. A taxa de embarque inclusa, porque normalmente faz o que? Você quer ir? É tanto mais taxa de embarque. Então, para a gente não enganar o público que está indo viajar, que às vezes não é um público viajado, a gente já coloca todas as despesas lá. Tony Guy veio para dar aula, que é um profissional excelente de Londres, Longueiras de Barcelona, e a própria L'Oréal lá, a gente pagou um cachê, veio um profissional da L'Oréal dar aula. E tudo dentro do hotel. O curso vocês que fizeram. A gente fez. L'Oréal, Tony Guy, Longueiras, dentro do Hotel Hyatt em Paris, fora tudo que teve de passeios, de tudo isso. E é legal também, né, que você tá com vários cabeleireiros juntos, o network, né, um ajuda não, o outro. Não, eles, nossa, ficam com amizade pro resto da vida. Ficam muito bem. Então tem os DVDs, as viagens pra Europa, o próprio salão que a gente faz, consultoria para salão de beleza. Sim. E vocês, acho que não, quanto tempo vocês estão na UTV? Eu aqui desde fevereiro. E você? Desde fevereiro, mas eu conheço a casa há um bom tempo já. Eu fiz há mais ou menos uns 5 anos atrás, 7 anos atrás. Eu vim aqui na UTV e aí eu trouxe... Depois de 7 anos não veio mais? Vim tomar cafezinho, passear, uma outra entrevistinha. Então, a gente fez um trabalho com a UTV que eu trouxe o Jacques e a Janine para serem entrevistados. O Murilo, que foi meu professor na época, estava trabalhando no Estúdio W. Trouxe o Regis Feitosa, especializado em alisamento. O Thiago fez escova e modelagem. Eu cortei cabelo. Então, o que eu fiz? Eu peguei 10 locais no Brasil, inclusive a faculdade de Unixul também e outros. 10 locais, cada um colocou 200 pessoas no local. E aí eu dava o sinal da transmissão fechada para eles. Então foi uma aula onde a gente deu essa aula para as 2.000 profissionais de beleza. Olha que barato. Ao mesmo tempo. A UTV sempre inovando, né? E as pessoas perguntavam, né? Porque lá eles tinham também o chatzinho do lado. E ficavam perguntando. Exatamente. Aí eles me falavam. Né? Que legal. A Joana de Manaus não entendeu essa franja. Aí eu voltava, Joana de Manaus não entendeu a franja? Então, olha, pra Joana de Manaus, ó, levanta pra cá. Faz certinho. A UTV é fantástica. Legal. Muitos anos já na frente de todo mundo. Todo mundo. É fantástico. Isso aí. E voltando lá aos DVDs que você estava comentando. Sim. A respeito... Como que foi esse caminho? Então, hoje a pergunta que eu tô curiosa. O caminho que é o seguinte, a gente dava aula, né, pra todos os locais. Quem contrata a gente? Normalmente os distribuidores de cosméticos de alguma região ou as feiras. Então o cara distribui a marca X em Manaus, ele me chama para fazer um evento, ele atrai mais público e vende mais a marca dele. Entendi. Certo? E aí dentro... Então, garoto propaganda. Garoto propaganda. Eu já fui garoto propaganda da Vitaderme, da Yamaha, da Mondial, que tem aquelas, desde secador desde chapinha de sanduíche. Eu sei, eu já tive. Mondial. Eles lançaram uma linha de secador de cabelo de chapinha, eu fui garoto propaganda deles. E normalmente as campanhas duram um ano, que eles acabam usando a gente para lançar campanha, para que os compradores comprem o que tem que comprar dos magazines, ou, né, os distribuidores, passou um ano eles trocam a gente por outra campanha. E aí a gente precisava aumentar o nosso cachê no evento. Em vez da gente aumentar o cachê, fica difícil, porque às vezes o distribuidor é o cara de uma cidadezinha muito do interior, Mossoró. Mossoró não tem petróleo, não tem dinheiro, mas tem muitos distribuidores de cidades que não tem tanto dinheiro. E aí, para ele pagar caro o cachê, ele tem que cobrar caro o ingresso. E às vezes não enche. É verdade. Então, o que a gente fez? Em vez de cobrar caro o ingresso e cobrar caro o nosso cachê, a gente continua mantendo um cachê barato, bacana, que dá para todo mundo contratar. E no final do evento, a gente vendia o DVD, que eram 45 diferentes. Entendeu? E aí, o DVD ele tem um custo mais barato, tem um valor agregado muito alto. E aí, no final, a gente acabava ganhando, triplicando o cachê com a venda de DVDs. Gente, isso é... E aí só tira o dinheiro de quem realmente quer. Quem não comprou o DVD pagou o preço barato. Quem pagar mais é porque quis o DVD. Quem gostou. E assim quer se aperfeiçoar e tudo mais. O Brasil, né? É um mix, né? Tem muitas etnias. Muda alguma coisa de um curso que você dá em Manaus pro público de São Muda Paulo? Muda totalmente. Nossa, mas não tem nem o que dizer. Em Manaus tem palavras que eu tenho que usar diferente. A forma de ensino é diferente. Os cabelos são mais crespos ou não. Tudo muda totalmente. Então foi bem
manejado, teve que ser bem escrito, que acredito sim que foi, os DVDs, né? Porque o DVD vai para tudo quanto é. Mas por isso lugar. Que tem, tem um DVD, por exemplo, especializado em afro e étnico. Tem um DVD para afroético masculino, tem uma maquiagem para negros, uma maquiagem para orientais, uma maquiagem para pele parda, branca, e assim por diante tudo, cabelo liso, crespo, ondulado, como faz chapinha, como faz isso, como faz mecha para cabelo que já tem um fundo de clareamento bom, para cabelo tem um fundo escuro, tem de tudo, assim, é muito gente, completo. Gente, ô Rodrigo, curiosidade, as mulheradas são difíceis para lidar com elas no salão? Porque, assim, é engraçado. Você já deve ter falado, acho que todo mundo já falou, tipo, vou radicalizar. Chego lá, corta dois dedos. Olha. É engraçado nisso. O maior problema que a gente tem hoje, que é um problema muito grande, realmente é muito difícil lidar com o cliente e é o pior de todos. Cortar cabelo é fácil, difícil é lidar com a cliente. Uhum. Podre, mas você está falando isso para um público. Não é nada pessoal e não é para você que eu estou falando, é para as que não estão assistindo. Tá? Então o que acontece é o seguinte. Não desliga. O problema hoje que eu entendo é que é o seguinte. Quem olha a blusa, sua blusa, por exemplo, é de onça, é de zebra? Não, é de onça, não é zebra, porque não é... Mas é de onça ou de entendeu? Entendi. Então é muito... Mas onça não é branca e preta, você entendeu? Entendi. Quando a cliente pede um cabelo... Às vezes o que ela pede não é exatamente, ela não sabe se expressar ou o cabelo não sabe entender. Por mais que você mostre foto, não é exatamente aquela coisa que tá. E não necessariamente o cabelo dela dá para chegar no que é. O que tá na foto dá para chegar no que ela quer. Aquele cabelo da estrela que ela viu na capa da revista não fica bem pra ela. Eu quero cabelo de Gisele Bündchen. Aí vai o meu lá, nunca vai ficar igual. Não combina com estilo, nunca. Aí não é. Às vezes ela tá vendo uma revista, a modelo atrás tá cheia de grampo na cabeça, tá tudo preso errado. Exatamente, tem os truques. Entendeu? E aí na hora que a cliente quer, não é aquilo. Tem um maquiador, um cabeleireiro lá na hora pra tirar foto. Exatamente. Põe daqui, faz o cabelo, passa dois minutos, o cacho caiu todo. Porque vai ela fez lá só para aquilo. Novo. Então, hoje, fora Photoshop. Também. Entendeu? Também. Que clareia, isso, muda a cor de olho, muda a bochecha, muda o cabelo, abaixa o cabelo, tira arrepiado. Ah, eu quero meu cabelo assim, sem nenhum arrepiado. Meu, o cara já limpou todo o cabelo, tirou tudo quanto é arrepiado. É verdade. Mas, Rodrigo, eu tenho muita... Não sei se isso sou eu, ou de repente a Natasha também, ou enfim, todas as mulheres. Eu tenho muito receio... Né, de ir no cabeleireiro e falar assim, corta curto ou corta um corte diferente. De repente é porque eu ou quem é assim não tem confiança no cabeleireiro? Acredito que seja. Não Vamos é? Resumir? É assim, ninguém bate o carro de propósito. Exato. Avião só cai uma vez a cada 200 milhões de decolagens e aterrissagens. Mas uma vez que cai, alguém morre. Então, espero que não seja o meu cabelo que ele vai errar nesse dia. O que acontece? Acontece, você entendeu? Sim. Então, o nosso receio, na verdade, faz parte do ser humano, da necessidade de querer estar bonito e da vontade de querer ter. Então, esse medo é normal. Não sei que medo é esse da mulher, mas né? Mas é normal, é normal pelo estilo, pelo cabelo e por tanta coisa que a gente vê, por às vezes também não ser, não estou dizendo todos, pelo amor de Deus, cabeleireiros, mas não é uma profissão também regulamentada. Uhum. Então, às vezes você não conhece o histórico do profissional. Entendeu? Você vê de Pode tudo. Ser. Tem Como gente que mercado, faz. Tem profissionais que não são capacitados. Tem de tudo, tem de Exato. Tudo. Às vezes é um puta de um nome ali, desculpa a palavra, né? Puta do nome, mas vai lá e não faz coisa legal. Ah, ou aquele cidadão que tá ali naquela portinha, ou cidadã, arrasa no cabelo. Então tudo depende do profissional. Mas eu vou dar um exemplo fácil pra você. Uhum. Eu sou um cara hoje, tá? Firmado, pé no chão. Uhum. Não tô nem aí com o que os outros pensam. Tenho a minha política, o meu jeito de ser, honesto, legal. Entendeu? Paro na rua pra empurrar a carro dos outros se precisar. Mas é o meu jeito de ser. Cada um tem um jeito de ser. Mas hoje eu posso te dizer tranquilamente que o profissional ele também fica inseguro porque aparece muita coisa nova e nem todo mundo consegue fazer tudo ao mesmo tempo. Exatamente. Você entendeu? Não dá pra você ser bom em alisamento, penteado, corte, coloração, luzes e mechas, tudo masculino, feminino. E é um mercado que muda muito rápido. Afroétnico, entendeu? É muita informação. E com toda essa informação, é muita coisa ao mesmo tempo.
É, não dá também, né? Ou você são algumas coisas, ou também não tem como ser tudo de uma vez. É muita informação. Exatamente, é muita coisa. Porque então, realmente... O que o DVD deve ajudar bastante, né, os profissionais. Porque tem que estar sempre atualizando o mercado, que o profissional tem que estar sempre vendo as novidades. Sempre atualizado, sempre com bastante novidades. Mas eu vou te falar uma coisa. Hoje, eu posso te falar que, assim, todos os cabeleireiros famosos que eu conheço, e todos são os que você também conhece, tá? Estou generalizando, sim. A maioria não faz metade do que deveria fazer. É normal. Jura? É claro. Porque você vê. Eu não estou falando mal de ninguém, porque é normal. Eu mesmo, que é o que eu ia falar, eu sou um cara centrado, não ligo. Eu não faço penteado, eu não faço reflexo de papel. E sou o cabeleireiro mais famoso do Brasil para cabeleireiro, dou aula no Brasil todo. Ah, Rodrigo, mas por que você não faz? Porque eu tenho uma opinião. A minha tia, por exemplo, às vezes é. Bota a Zezé na roda. A Zezé, ela é uma profissional aí que tem pelo menos aí brincando 45 anos de profissão ou mais, 50 anos de profissão. Uhum. 45 com certeza, tá? Então o que acontece? Há 45 anos atrás, se fazia num dia normal de semana, 3, 4 penteados, e no final de semana, 15 penteados, 20 penteados. Penteado de verdade, não o que se faz hoje. O cabelinho solto, penteado, eriçar, puxar, esconder um grampo, deixar a mulher bonita, sexy, mostrar o que ela tem de bom, o que ela tem de ruim. E aí o que acontece? Hoje os profissionais mais jovens não sabem fazer. A cliente, a própria cliente não valoriza o penteado. Ela pensa, eu vou lavar amanhã, tem que ser barato. Só que dá 5 vezes mais trabalho fazer um penteado do que um corte. Entendeu? Então, aí o que acontece? Só fazer um penteado. Zezé, faz um penteado pra mim. Porque hoje, pra você criar essa prática de fazer bem feito, você tem que fazer toda hora. E ela fazia toda hora e sabe fazer. Uhum. Então você também se acomoda. Como é que eu vou cobrar R$300 um penteado, R$400 um penteado? Tem que ficar nota 12, não é nota 10. Uhum. E aí ela sabe fazer nota 12. Então, Zezé, faz pra mim. É. Reflexo de papel. O que acontece? Tô lá trabalhando, tenho 6 assistentes. Trabalho que nem um louco. Reflexo de papel. Meu, cabeleira, reflexo de papel. São 4 horas fazendo. Horas. Entendeu? Horas. Entendeu? 3, 4, 5, 6... Entendeu? Então, muita meu, coisa, né? Pra eu ficar parado 4 horas fazendo um cabelo reflexo de papel, nossa senhora, eu tenho que cobrar R$2.000 o reflexo. Isso não vai acontecer. Exatamente. Então, o que a gente faz? Minha colorista, vem cá, assistente colorista. Exatamente. E ela vai lá e faz. Exatamente. Então, hoje você acaba fazendo o quê? É mais, a cliente vai lá mais pela credibilidade de falar, se eu for com ele, ele vai saber indicar quem vai fazer perfeito. Uhum. E a humildade minha de falar, não faço mesmo e ela faz melhor que eu, é minha assistente colorida, mas ela faz melhor, pode fazer com ela. Olha, eu só sei que cabeleireiro nunca vai sair de moda. Sabe por quê? Hoje em dia, ao meu ponto de vista, né, não sei se a Natasha vai concordar, é tudo muito fácil. Hoje você vai nessas perfumarias você acha chapinho, você acha secador, você acha escova, unha postiça, se quiser fazer a unha, vai lá e bota aplique. Mas as pessoas, não é só isso que elas querem. Embora elas saibam fazer, mas há ainda necessidade de ir para um salão, eu acho que é algo que não vai acabar nunca na vida. Principalmente quando mexe com beleza. Claro, é autoestima, né? O cabelo. É autoestima, não é? O que eu vejo assim é, não acaba... Além da autoestima, tem várias coisas junto. Eu tenho porque... muita coisa em casa, às vezes não uso nada. É, com certeza. Mas é uma mistura do quê? O Brasil é um mercado muito crescente em números financeiros. Uhum. De tudo que se pode dizer de cosmético no mundo, o Brasil é um dos que está despontando assim incrivelmente, tá? Não tem nem o que dizer, isso todo mundo sabe. Então o que acontece? Mesmo que a cliente, porque assim, o que acontece? Quanto mais a cliente trabalha, quanto mais a mulher vai pra rua, quanto mais a mulher batalha, menos tempo ela tem pra ela. Pra fazer a unha, pra uma maquiagem diferente, pra um cabelo diferente. Sim. Mas ao mesmo tempo que tem essa inversão de papéis, ela acaba não tendo esse tempo disponível, a própria mídia, né, a própria marca, né, desenvolve o produto, publica esse produto, faz o merchandising desse produto. Então a própria mídia faz com que isso volte na cabeça dela. Você precisa do shampoo que deixa seu cabelo com formato é fantástico. É só lavar e você precisa de... Antigamente as mulheres passavam um dia no salão. Hoje em dia não tem mais isso. É difícil uma mulher ter tempo para passar. E hoje, quando tem o tempo para passar o dia, como ela trabalha muito, ela acaba preferindo dar prioridade para a família ou para outras coisas. É. E isso é uma coisa que fez crescer muito o mercado de beleza. Por quê? Porque a mulher chega e fala assim, eu quero fazer o cabelo. Eu não tenho hora, só daqui a 2 horas.
Ah, 2 horas não quero. Ela liga para outro. É. Tem horário aí? Tem. Ela vai lá no outro. É. Então, hoje, o que aconteceu? Eu já trabalho hoje muito menos com cabelo, tá? Eu vou no salão uma vez por semana hoje. Eu não fico no salão. E aí, com todos esses projetos, a produtora de DVDs que eu tenho, enfim, tudo que a gente tem. Por que que hoje esse processo mudou muito? Porque as mulheres não têm tempo, a mulher liga, ela tem... Hoje, antigamente, a mulher tinha um salão que ela amava. Hoje a mulher tem 4 salões que ela ama e 3 que ela não gosta muito, que é o galho. Tem que ter de improviso. Então ela liga pra um, não dá, liga pra outro, não dá, liga pra outro, não dá, no terceiro deu, ela vai. É verdade. Então isso fez com que todos os cabeleireiros novos que entraram no mercado, o cara às vezes tá lá esperando, não tem tanta clientela. As clientes acabam rodando de um pro outro. Rodrigo, o formato do rosto interfere muito no tipo de corte que uma pessoa pode usar e não pode. Sim. Não é? Às vezes aquele cabelo lindo na revista eu quero igual, pro meu rosto não ficar bem. Certo. Vamos conferir umas dicas? Parece uma bolinha, né? Os formatos? É isso a gente chama de visagismo. Visagismo. Vamos lá, ver os tipos de cortes, né? Sim. Um rosto triângulo. É isso mesmo, Rodrigo? Então, é assim. Depende de muita coisa. Por exemplo... A gente pode ver lá a primeira atriz, tá? Eu vou chamá-las de atriz, tá? Seus nomes é Débora, mas vamos lá. Na primeira atriz, pelo que eu vejo desta primeira atriz, né? Eu sempre vejo ela extrovertida, vejo ela nas revistas com um namorado, tendo uma vida social bacana. É uma mulher sem preconceito, né? Já vi que ela saiu com os rapazes, né? De cor, né? De cor não, né? Morenos, mulatos, negros, negros, enfim. Negros, né? E aí o que acontece? É uma mulher fantástica, não tem preconceito, encara a vida, vamos lá. Então ela tem um cabelo que condiz com um encarar a vida, com um vamos lá. Despojadinho. Exatamente. Aí que entra o visagismo. E aí, claro, por que que acontece? O visagismo, todo mundo fala que é formato do rosto. Eu já sou um cara muito mais... É, as pessoas que fazem o visagismo real me criticam. Não, isso que você está falando não é o visagismo. Não é mesmo, mas para mim é, está na minha cadeira e eu falo o que eu quiser. Entendeu? A entrevista é minha, eu falo o que eu quiser. Não é isso, gente. Não adianta você chegar lá, sua cliente chega no salão. Ela é pobrinha, não tem grana. E você falar que para a pele dela fica bom a cor loira. Meu, pra ser loira tem que ter dinheiro, filha, porque você vai ter que tonalizar, você vai ter que retocar a raiz, você vai ter que hidratar, você vai ter que cortar mais vezes. Você até vê que é legal, mas não é o mas não adianta, entendeu? Aí eu costumo dizer que o cabelo que você vai usar tem a ver com se você gosta ou não de namorar com o seu marido, né? De namorar. Ah, como assim? Pô, a mulher tem 5 filhos. Não dá pra você fazer um cabelo nela que ela tem que escovar o tempo todo, porque ela não tem tempo de ir no salão. Entendeu? E para um rosto oval? Então, na verdade, assim, depende... Aí ela tá com um penteado, né? Isso, é porque assim, tudo que eu falo, é claro que eu vou respondendo as perguntas o máximo possível para não ficar sem graça a entrevista. Sem graça. É, quem tá lá tá perguntando, mas e o meu rosto, esperando chegar? É igual signo. Toda vez que vem um signo na TV, nunca vem o meu, não sei o que acontece. Vem dos outros. Entendeu? Ó, por exemplo, você vê o rosto oval. Só que o que que você tem que ver? O rosto é oval, mas olha o tamanho da testa dela. É grande. Então não adianta também você fazer um cabelo que tenha a ver só com o rosto oval fora e não lembrar que ela tem que ter uma meia franja ou que ela tem que ter um detalhezinho que vai esconder um pouquinho a testa. Não falam que o oval, o rosto fica bom tudo, o óculos fica bom tudo, o cabelo... Então, normalmente o oval é o cabelo que fica bom em tudo, mas daí é onde entra o quê? A gente tá falando de cabelo. É. Se a gente tá falando de cabelo, a gente tem que lembrar que o cabelo pode ter franja, pode ser Chanel. Então às vezes a pessoa tem um rosto oval... Né? Você tem que determinar realmente um tamanho médio, pode ser um cabelo com um pouco de detalhe nas laterais, e é um cabelo claro, que no rosto oval é o rosto que mais combina tudo, né? O rosto que mais você pode fazer tudo é o rosto oval, legal, mais harmonioso. Nossa, um rostinho quadradinho. É. Aí você vê, aí a gente já tá no quadrado, certo? Certo. Né? Que não apareceu lá. Não, tá aqui embaixo. Ah, ó, eu não tô conseguindo ler que tá. Isso, tá. Aí. Já no caso do rosto quadrado, você pode ver que a gente tá vendo ali 2 atrizes diferentes. Uma atriz mostra charme, mostra aquela coisa mais infantil, certo? É. Que é a loira. A morena já mostra uma coisa mais agressiva, mais selvagem. Uhum. Então a gente tá vendo o mesmo rosto quadrado com personalidades diferentes. 2 estilos diferentes. E o que determina muito isso é a sobrancelha. Olha lá como a sobrancelha da loira, ela é mais alta e parece que ela tá sorrindo. Se você colocar a mão na frente da boca, a sobrancelha dela tá sorrindo, mesmo que você não veja a boca. Já na outra, se você colocar a mão na frente da boca da outra, dá a impressão que ela tá brava.
Não vou dizer que não é sexy, que não é bonita, que não é, é claro que é, as duas são. Mas você vê que é, ela dá um ar mais forte. Então, o que acontece? Na que tem um ar mais forte, a gente tem que dar mais graça, fazer cacho, quebrar esse ar de brava. Não permanecer, né? Porque senão a pessoa você nem chega do lado. Exatamente. Não é? Aí, um roxinho redondo. A gente tem detalhes dos redondos. Então você pode ver que cada um tem uma franja diferente e tal. E eu acho que o cabelo tem que combinar muito com o estilo. A mulher é tímida. Você faz um cabelo muito extrovertido, de duas... A mulher não vai se sentir bem, ela vai ficar mais... É, franjinha do lado, até não vai franja pra cobrir o rosto, né, de repente. Tem que ter um meio termo pra você não fazer a tímida ficar mais transparente ainda. Então você não pode fazer uma coisa louca na tímida, mas você também não pode fazer um cabelinho tão sem graça que ela vai, sabe assim, passar bege na situação. Mas aí, ó, no caso desses redondos, a gente pode ver, por exemplo, que alguns, por exemplo, as pessoas forçam e o cabelo, às vezes, você vê que fica caindo no rosto, né? A última modelo lá da direita, ó, que tá com batom vermelho lá em cima, Você pode ver que a divisão do cabelo dela foi só pra foto. Quando ela se mexer, aquele cabelo vai cair no olho dela, não dá pra usar aquele cabelo o tempo todo. Né? Então a gente começa a ver que nem sempre o que a pessoa vê na foto ou o que é o que realmente dá pra usar. Pra ela. Exatamente. E a cor de todos os cabelos, tudo, né? Bom, homens também, claro, né? Um rostinho oval aí. O homem também é complicado, né? Na hora de cortar o cabelo, aquela coisa raspa e boa. Então, na verdade é o seguinte, eu não tenho nenhum... Eu costumo dizer isso pra mulheres também, tá? Mas vamos deixar pra lá as mulheres, vamos falar no caso dos homens. Vamos resumir, ó. Os homens, cada um tem um gosto, tá? Vamos supor, esses homens são bonitos pra vocês? Sim. São homens bonitos? Não deus grego, mas são bonitos. Sim, são homens bonitos. Tá. São bonitos, chama atenção. Exatamente. Então o que acontece? Independente do formato do rosto oval, quadrado ou redondo, o cara é bonito. Se ele raspar, ele tá bonito. Se ele deixar um estilo diferente, um cabelo louco, o cara é bonito. Então isso, claro, que facilita. É igual a Carolina Dickmann quando raspou a cabelo na novela. A mulher linda de qualquer jeito ficou linda. Pega uma mulher feia, raspa o cabelo, ela ficou horrível. Cabelo é um a mulher pensa a mais, né? Que ajuda ela, né? Exatamente. Porque muda do rosto, o cabelo. Então, no caso de formato do rosto, como que funciona hoje, no caso do masculino? Se a pessoa tem um rosto mais arredondadinha, mais gordinha, você deixa mais volume em cima pra aumentar. No caso deles que tem um rosto oval, você pode ver que o da direita tem um rosto oval, ficou com o cabelinho mais cheio. O da esquerda tem um rosto mais comprido. Mesmo assim, foi raspado do lado. Ele fica bem compridão o rosto dele. Você pode olhar que o tamanho da testa dos dois são quase... É quase o mesmo tamanho de testa. É que um tem a entrada, né? Exatamente. E o que tem o da esquerda, que tem o cabelo máquina 2 aí do lado, dá a impressão que ele tá mais magro que o outro. Se você olhar bem, os dois têm quase o mesmo rosto. É, formato de como Exatamente. Cortou e penteou. Próximo. E aí muda bem o estilo. E principalmente se a pessoa tem orelhinha de abano, não tem, como que você vai trabalhando isso? Quer dizer, a pessoa tem, dependendo do rosto, fica bom cabelo curto pra esse rosto. Aí o cara tem orelha de abano. Aí você vai fazer curto, vai piorar a orelha. É, vai mostrar, então, tem N vai detalhes. Ressaltar o que era pra ser escondido, Exatamente. Né? Rosto redondo, também é questão de gosto aí, cortes, né? Pra rosto redondo, exatamente. Agora, óbvio, se o rosto é redondo, o ideal sempre é cortar um pouco mais curto do lado, é deixar em cima mais comprido, realmente dar esse volume em cima, porque você acaba dando uma alongada no rosto. Né? Exato, pra não ficar mais bolinha, não ficar bolinha, né? Exatamente. Tô vendo aí, tem muitos que fazem luzes. Hoje em dia os homens estão muito vaidosos, né, Rodrigo? Muito. Isso já vem de um tempo, na verdade, você vê de jogador de futebol, começou um pouco também na época... Começou as luzes um pouco mais, às vezes, na periferia, aquelas luzes mais marcadinhas, porque fazia com touca, porque o cabelo é crespo, né? Aí você vê a pessoa raspadinha do lado, com em cima um cabelo mais claro. O Beckham mas tem, foi. Tem luzes ali, bem raspado do lado, ó. Então, é aquele é estilo que a gente dele, fala, ó. Né? Você pega o Beckham, né? De terno, o cara todo mundo conhece. Cortou o cabelo e deixou uma marca muito forte entre o raspado e o de cima. O Beckham faz isso? É o Beckham. Ele pode ir em qualquer negócio de gala. Neymar é o Neymar. Exatamente. Vai criar moda. Aí você pega esse mesmo corte, pega um cara feio, entendeu? Baiano. Andando de bermuda e chinelo. Olha, raro o corte do cara. Ele mesmo fez. Passou a máquina do lado e não cortou em cima. Esse cara aí até cabelo, mas o cabelo. Mas o cabelo. Entendeu? Então, é um pouco diferente isso daí. Entendeu? Você pega um cara bonitão, famosão, bota um tênis largado nele, é estilo. Bota um tênis largado num cara normal.
Não. A questão do cabelo aí, um corte de rosto triangular. Não. Bom, da direita eu me recuso a comentar. Já tá comentado, já né? Tá recusar, já é o comentário. É. E da esquerda, você pode ver que já nesse caso, o cabelo vem curtinho do lado e não tem um degrau tão agressivo para a parte superior. Então fica um cabelo já não tão marcante, uhum. Fica um cabelo estiloso também, com estilo legal, mas não fica tão marcado. E a barba, que ajuda, tudo isso daí, né? É, agora, para um rosto triangular, no caso, ajuda. Nesse caso, ó, a gente tem cabelos que ajudam a disfarçar as entradas. O que a gente tem que tomar muito cuidado, vê bem, eu não estou dando indireta para ninguém, para mim não me interessa. Às vezes o cara tem entrada, o cara joga o cabelo para frente, fica ridículo. Fica um babaca com aquele cabelo todo para frente, três. É ridículo, meu. Entendeu? Então assume isso aí, raspa o cabelo logo de uma vez, você fica raspado bonito, cabeça bonitinha, cara de limpo. Porque eu olho esse tipo de cabelo, ó, eu vejo isso cara de sujo. Cara de gente que não toma banho. Ainda passa aquelas pomadas assim, meleca parece todo que cabelo. Meleca ainda mais. Nada contra, tá? Nada contra. Não precisa a pessoa estar certinha, com o cabelo estar certinho, tudo bem. Então, por exemplo, ó, vamos olhar o lado do lado da direita, tá? O cabelo tá todo louco do cara. Mas se você olhar na orelha, tem um monte de cabelinho em cima da orelha. Então, de repente, se ele tivesse com o cabelo todo louco, mas o contorno do cabelo tivesse arrumado, daria um ar que aquilo é estilo, né? De propósito. É, então, desse jeito, ó, o cara tá sem cortar mesmo, tá 2 dias dormindo ali do na lado rua. Também, ó. Daí eu já... São estilos muito moda isso. Raramente a gente vê uma pessoa modismo, andando assim, né? Na rua. Né? E quando você vê uma pessoa andando assim na rua, é... Coitado, né? É, então, na verdade, é o seguinte. É, o rosto influencia, sim. O rosto, claro que influencia num corte. Mas tem que ver personalidade, tem que ver gosto. Não é não simplesmente porque o rosto da Natasha combina com isso, tem que ser isso. Quer dizer, a pessoa faz um cabelo estiloso totalmente diferente, e aí você fala, pô, mas o que, que é esse cabelo? Não, ele é assim mesmo, é que eu não cortei. Entendi. Mas se você quer ter um cabelo assim estiloso, que você tem que manter arrumado, você tem que cortar o cabelo a cada 15 dias. Exatamente. Rodrigo, tem uma parte agora que nós mulheres e também homens, enfim... É o tal do mito e verdade. Acho que todo mundo tem aquela dúvida em casa. Isso pode fazer, não pode, faz bem, faz mal? Exatamente. Bom, primeiro passo, né? Toda mulher aí tem dúvida em relação a isso. Lavar o cabelo por muito tempo com o mesmo shampoo faz com que ele enfraqueça? Não, isso é nada mito. Nada a ver, né? Mito eu total. Você tinha que perguntar mito ou verdade para eu falar não, mito? Não, não, você já respondeu, tá certo? Não, o que acontece, ó, é muito engraçado isso. O que acontece é o seguinte, a pessoa tá com o cabelo machucado, tá ruim. Uhum. Aí a pessoa tem que, ela vai lá, compra o shampoo, e o que acontece? O shampoo arrumou o cabelo. Exato. Só que o cabelo, ele pode ir até nota 10 de qualidade. O shampoo tá em nota 4. O shampoo, ele consegue fazer o cabelo de 4, ele ir até nota 7. Legal? Melhorou. Quando chega a 7, a pessoa fala, meu cabelo acostumou. Não é que seu cabelo acostumou. Ele chegou no máximo que o shampoo ou um condicionador poderia ajudar. Daí pra cima o shampoo e o condicionador não vai ajudar. Você tem que rever outro produto mesmo. E mesmo que você troque o produto, às vezes ele vai voltar pra 6. Não vai ser tão depende bom. Depende do produto. E exatamente. Usar muito boné agrava a queda de cabelo? Totalmente. Jura? Que é verdade. Verdadíssimo, claro. Abafa o cabelo fica sem respirar, aumenta a oleosidade do bulbo capilar, detona o cabelo. Seborreia, tudo. O cara que é carequinha, bota o boné, só tá aumentando. Contribuindo pro grau de calvície. É, claro. Foi arrastar de uma vez. Raspa de uma vez. Ou assume de uma vez. Eu acho bonito homem careca. Vamos de bom pro cabeleireiro, assumir, né? Mas... gente, eu acho que o certo é assumir. É. Grau de vaidade é uma coisa, você é careca, bom, grau de vaidade, mas não tem outro. Mas usa peruca, eu acho de uma vez eu assumo. Vamos ser sincero, se você pega um cara careca, mas de unha bonita, cabelo bem, né, tipo, não tá com pelo saindo na orelha, pelo no nariz, a barba feita embaixo ou não, né, ou sem barba, sim. Né, cheiroso, escovado, com uma roupa bacana que sabe falar. Que fala, é aciada, né, uma pessoa aciada. Eu acho que esse preconceito de careca não tem nada a ver, eu acho lindo, eu acho um charme. Eu conheço um monte de gente que se preocupa um monte com a calvície, a unha tá comprida, vai lá no meu salão, ah, eu tô ficando careca, aí você olha a unha do cara tá comprida, tá suja, entendeu? A roupa corta amassada. Corta a unha que nasce cabelo, gente. Assim, meu, o cara tá bem arrumado, o cara tá corta limpinho, o cara tá normal. Engraçado. E dormir de cabelo molhado?
também traz não é queda. Legal. Também. Não é que aumenta a queda. O cabelo molhado, ele embaraça mais, ele estraga mais. E a partir do momento que ele embaraça mais, ele estraga mais, também danifica. E o cabelo demora, às vezes, para secar. E não é bom ficar com o cabelo úmido durante tanto tempo. É, né? Tem cada coisa. Uma dica, né, muito importante é assim: vai dormir com o cabelo molhado, divide o cabelo em 3 mechas grossas, faz uma trança de lado e prende. Faz assim. Faz um. Pega, ah, divide em 3. Faz uma trança você mesmo e dá uma prendidinha. Porque senão ele embaraça muito quando você dorme molhado, de manhã você quebra ele demais. Não que tenha que dormir, né? Mas caso tenha que dormir. Agora é importante: quanto mais você fizer a trança, menos ele seca. É, foi então, o que passou na minha cabeça. Exatamente. Só que acontece, não é pra você todo dia fazer isso. Uma vez por mês, quando você for dormir limoado, você faz isso e de manhã, se ainda tiver úmido, você seca. Tomei chuva, tem que lavar a cabeça, né? Vai dormir com ele molhado. Na verdade, se você tomar chuva e não quiser lavar, depende, você pode secar, pelo menos, tem entendeu? Tem que secar, né? Depende da chuva. É tão diferente, né? Ah, boa, passou e boa. Já não, não tem... 5 minutos já tá seco. A gente tem agora vídeo? Não, os looks. Looks. Tem os looks, né, Natasha? Não, agora sim pra Copa, porque acho que as mulheres, assim, tá dando um show à parte, né, com os looks. Exato. Pra Copa. E vamos inspirar pro jogo de amanhã. Vamos lá. Ó, que olha linda. Olha isso. Não tá com gosta, a camiseta da seleção, mas tá... Acha legal o look? Eu gosto, tipo, acho que... Tipo, cabelo também. Pode dar sua opinião aí no cabelo. Eu gosto, acho que é assim. Eu vou falar só do cabelo ou vou falar cabelo, do resto também? Não, não, do... Opinião masculina, vai, então, cabelo como profissional. É assim, como profissional o cabelo tá meio detonadinho e tal, precisa de um tratamento, dá pra ver de longe que ele tá ressecado, detonado e tal. Agora, tá fazendo um charminho, né, tá com um óculosinho diferente, biquinho, dá pra ver que ela é bem vaidosa, é, né, unha, cabelo, lacinho, batom, maquiagem. Mas é um estilinho menininha, se ela quer passar um estilo aí de 16, 17 anos de idade, vai ela não ter, passou. Passou, estilo menininha aí, é, né, tem lacinho. Mais. Ó, oh, tá também Camila Coelho. Coelho, né? A blogueira. A blogueira. Eu vou falar bem, então. Não, eu acho que é bem estilosa, a renda já meio transparente, já mostra uma coisa mais sexy. O cabelo dela é lindo, eu acho lindo. O cabelo tá bonito. De repente, ela tem um cabelo tão bonito que de repente não tem necessidade de fazer luzes, nada disso. Uhum. Mas um ou outro fiozinho de luzes bem fininho numa cor mel, realça. Né? Mel, cor mel mesmo. Quando você pega o mel, levanta e fica aquele fiapinho do mel. Bacana. Aquela cor mel ia abrir bastante o rosto dela. Entendi. Porque a gente pode ver ali que tá bem escurinho o cabelo. Como o cabelo é bonito, ela é bonita. Eu acho que o cabelo dela é até natural, porque... Enfim, eu acho ela linda. Né? Ela é linda mesmo. Tem mais? Tem. Vamos lá. Aí também, ela postou numa camisa... Então, seda amarela. Isso eu já acho que tem que tomar muito cuidado, tá? Não vou nem falar da roupa, porque tá bonita, normal, a moça é bonita. É um estilo de Copa e tudo mais, né? Quando a gente fala do cabelo dela, isso as mulheres têm que tomar muito cuidado. Mulheres, cuidado, pra você não parecer cafona e feia. Até pra ser cafona e feia, tudo bem, tem gente que não liga, né? Mas é o seguinte... Gostei dele, claro, entendeu? O que acontece é o seguinte, essa moda de deixar o cabelo com a raiz escura e a ponta clara, que a gente está dizendo aí seria as tão famosas luzes e mechas californianas, ombre, sunburn, que é o queimado de sol, tanto faz. O que você tem que tomar cuidado é que às vezes a raiz está comprida, 4, 5 dedos de raiz. Na hora que você prende o rabo de cabelo, de cavalo, quem te olha de frente te vê morena, quem te olha de lado te vê loira e morena, e quem te olha de trás te vê loira. Então você tem que tomar cuidado, porque na hora que você puxa, às vezes, você fica com o cabelo puxado, todo esticado e todo escuro, todo morena. E se você tá loira, você quer passar por loira. Mas tem bastante atriz que acho, não sei se gosta, de repente, é por falta de fazer, mas eu vejo muita atriz assim, viu? Isso é moda, vê bem, isso é moda, tá. Você tem que manter o cabelo com a raiz escura, e até é bom, porque a raiz tá escura, demora mais pra fazer, é legal. Eu não tô falando do estilo de cabelo, tô falando que quando prende o rabo de cavalo, só neste momento. Entendi. Quando prende o rabo, cuidado, que às vezes você tá morena. Então vamos evitar então, o rabo de cavalo, ele no caso. Não, é verdade, o que ele fala, ele tá. Não, pode usar o rabo, mas você só tem que saber que você tá morena. Porque às vezes a mulher, ela vai lá, faz uma maquiagem de loira, entendeu? Um vestido de loiro, uma unha pra combinar com loiro. E aí ela vai lá e prende o cabelo. Prendeu o cabelo e virou morena. Boa essa dica. Legal. A Maria, olha, e ó, só uma última coisa, perdão, que isso é importante. Às vezes a mulher tá chique, ela prende o cabelo, ela tá morena. Quando você prender o cabelo, que você tiver a raiz escura e a ponta clara, que é a californiana, perfeito. Mas quando você prender o cabelo, jamais na sua vida, puxa o rabo pra frente.
Porque... Coloca ele de... Não, você pode fazer o rabo de cavalo atrás, onde você quiser. Ah, a ponta do cabelo nunca nessa vida puxe pra frente. Ah, tá, deixa. Porque senão eu te olho, você tá morena com uma coisa loira vindo de trás da tua cabeça. Com o cabelo postiço. Não, exatamente. Saindo de não sei eu onde. Eu te olho, você tá toda morena. E de repente no teu ombro tem uma coisa, parece um, que você colocou ali um, entendeu? Um furão, assim, um bicho na tua... Então nem na academia pode fazer isso. Não, na academia você pode fazer o que você quiser. Só na academia. Na academia você tá lá com a roupinha lá, né? Tá tudo bem. Lindo demais esse. Muito bom o cabelo. Olha lá, ela tem umas mechas não sei como chama, mais claras na ponta. Hoje virou bagunça já, não existe uma tendência muito definida em relação se a raiz vai ser muito comprida ou pouco comprida. Né? Pode ser a pontinha só loira, o resto escuro, ou dois dedos de raiz escuro, o resto loiro. Não existe mais aquela coisa, daqui pra baixo tem que ser loiro, daqui pra cima, pode ser hoje como você quiser. Já virou bagunça, tá tudo bonito. Vamos combinar tudo uma coisa, né? É lindo entre aspas também, né? Tem umas profissionais, é desculpa, né? Não pedir desculpa tô... não, tem gente que tá falando. Não vou ofender, só não fala sei nome. Quem é. Então, não, eu não sei quem é. Então não pedir desculpa. Mas parece que elas fazem assim, pega daqui pra baixo direto e só descolore daqui não, pra não, baixo. Não, isso não é, não é isso, não é isso. Olha o que acontece. Não, parece que fica marcado assim. Deixa eu falar uma coisa. Você está falando umas profissionais, a pessoa em si. Não, a pessoa. A atriz, enfim. Não, não, não. Não a atriz, pessoa da rua. Não, não. Pessoas da rua, assim. Eu tô, tá. Não, porque coincidiu de mas não é passar isso. Essas coisas. É porque a pessoa não sabe fazer. Não, por isso que eu estou dizendo. É. Existem ó, umas que. Vou dar um exemplo. Como que é feito isso? Pega-se o cabelo, iriça. Iriça, entendi. Né? Puxa alguns fiapos. Aí você pega o que sobrou de cabelo, você coloca e colore. Isso é o que todo mundo faz. Tá totalmente pessoal, errado. Pessoal, vamos comprar o DVD do Rodrigo, vai. Como tem que fazer? Você tem que iriçar o cabelo e aí você coloca a pazinha e você passa o produto também no iriçado. Ah, e aí o iriçado, e aí o iriçado quando ele desce, que você lava ele volta pro lugar normal, o iriçado que vai dar aquele esfumaçado. Um degradezinho. Exatamente. Ali. Qual que é a diferença de californiana para ombre? É tudo a mesma coisa. Cada lugar... Por exemplo, você chega no sul, eles falam que luzes é uma coisa e mechas é outra. Você chega no norte, luzes é uma coisa e mecha é outra. De acordo com a, né, com a cor, a tonalidade, etc. Então isso, é mais ou menos a mesma coisa. É. Só para deixar claro, eu não vendo o meu DVD. O meu DVD é vendido por um telemarketing. Esse telemarketing vende em 10 vezes sem juros o pacote do DVD. Então, eu mesmo, Rodrigo, já passei a autorização toda para esse telemarketing. Entendi. Então, se alguém quiser saber dos DVDs, compra um pacote, é no boleto, sem juros, 10 vezes chega na tua casa. Ótimo. E o pacote ótimo, vem vários ótimo. Cursos. Vem 45, vem tudo. Ô, diretor, pode fazer só mais uma perguntinha? É coisa acabou assim... rápido, né? É, acabou muito rápido. Enfim, na questão das atrizes, voltando para as atrizes... Um dia elas estão com o cabelo de uma cor, outro dia de outra. Elas passam 24 horas no salão para poder estar com o cabelo hidratado ou o que a gente vê na TV é truque de câmera? De... Não. Que é isso, Rodrigo? Tem um salão do meu amigo que eu faço merchan, chama Cenário, né? Cenário. Da minha amiga, né? O Cenário, por exemplo, é o cabelo que faz todos os alongamentos, tudo das atrizes todas. Né? Acho que é namorado com ele, se não me engano. E aí esse salão, eu tô falando isso porque é bom pra mídia também, né? Eu não ganho comissão. Então o que acontece? Lá no caso, eles fazem todos os alongamentos de tudo quanto é atriz. Então às vezes a pessoa realmente muda, corta, e aí depois ela acaba colocando alongamento e ninguém percebe. Então por isso que às vezes ela muda muito de uma novela pra outra. Não, que mega hair. Estraga o cabelo. Então, mas tem produtos, por exemplo, que tem tecnologia. Né? Então, por exemplo, tem uma marca que tem um produto que você pega um cabelo seu que está tingido, você passa esse descolorante, ele só tira a tinta do cabelo, não mexe não na cor natural. Mexe, se você pegar um pó comum e passar num cabelo, ele vai descolorir, decapar. Mas se o seu cabelo é natural, o natural mesmo, descolore junto. Então não é só o... Fica tudo loiro. A tinta também é especial para isso, de repente. Não. Vamos supor, eu tingi meu cabelo, certo? Entendi. Esse cabelo que eu tingi, na hora que eu passo um descolorante, vai sair toda a tinta e vai sair, se encostar no meu natural, vai sair também. Esse produto não, se você tem tinta no cabelo, ele só tira o pigmento artificial. Seu cabelo volta a ser como era. Então tem muita coisa de tecnologia que ninguém conhece, porque só uma marca tem esse produto. Eu e essa sei. Marca é uma marca mais popular. A marca chama Yamaha e o produto chama Decap Color. Como a Yamaha é uma marca mais popular, o pessoal dos salões chiques, entendeu? Ah não, eu não vou usar. É um puta produto maravilhoso. Eu tinha um cabelo preto, do preto pro loiro eu usei. Meu, quem usa ama.
Entendeu? Aí, e é um pronto, muito bom. Descobriu o segredo, é, não entendeu? Só eu, como todo mundo. E aí a pessoa vai, consegue entendeu? Tingir o cabelo e logo em seguida depois tirar sem deixar o cabelo elástico. Não estraga o cabelo. Não estraga o cabelo. Não altera o DNA. Não altera o DNA. E se o cabelo era escuro, sai só o pigmento artificial. O cabelo continua da mesma forma. Você pode aplicar em casa, é tranquilo, né? É muito legal, é muito gente, legal. Gente, que perfeita tecnologia, né? Muito bom. Rodrigo, mas como tudo que é bom dura pouco. É assim, ah, rápido. Já acabou? Foi isso. Uma hora de programa, a gente conversando. A gente já passou 6 minutos. Passou ainda, Rodrigo. A gente gostou muito, claro. Obrigado, lógico, nosso público também. Numa outra oportunidade, a gente quer que você retorne aqui. Tem muita coisa pra perguntar ainda. Muita coisa. Tinha muita, gente, muita coisa pra ser perguntada. A gente não perguntou metade. Porque... Nada. Falo. Mas muito obrigada mesmo. Obrigado a vocês. O que vocês precisarem de mim, eu tô à disposição. Opa, cortaram os cabelos, não só, né, pro comercial, enfim. Mas, Rodrigo, obrigada mesmo. Você quer deixar o telefone? Pode ser. É 11 de São Paulo, né? 55, porque tem gente que vê no mundo inteiro, né? Uhum. Então, 11 de São Paulo, 3744-3268. 3744-3268. Isso aí. E amanhã tem jogo do Brasil, nossa seleção joga. Eu quero ver nosso público bem estiloso depois desses looks, né? Não, agora tem que estar no estilo, né? Não, coloca não campanha, só de roupa com cabelo. Agora todo mundo entendeu de cabelo. E a gente tá torcendo, né? Torcendo. O brasileiro é caloroso, saudoso, enfim. Bom, vamos lá, Brasil. Força, vai dar Brasil. Vai dar Brasil. Beijo. Beijo, até quinta. Até lá.